perceber? Amigos, estamos aqui em Nizhny Novgorod. Isto de volta e meia vai complicando. Acabámos de estar aqui 2 horas, Carlito, Carlos. 3 horas. Não, 3 horas, bem. 2 horas à vontade. À vontade, à vontade. À espera que nos atendessem. Ou seja, o pessoal vê que a gente é estrangeiro, ficam assim cheios de medo que a gente vai fazer uma coisa muito má. Pai, não nos atendem. Os gajos não vinham trazer em menta. Estavam por nós, eram por nós, com medo. Bem, lá depois de 2 horas conseguimos resolver a situação. Só que esta comida, ó meus amigos, a comida até é saborosa. Porquê? Tem molhos e gorduras carradas. Estão a ver, não é? Portanto, ontem passei um bocado mal. A minha barriguinha. Mãe, não te assustes, ok? Já passou. O Carlos hoje está assim um bocadinho, assim, mais ou menos esquisito também. Olha, é o que temos, meus amigos, é o que temos. Também não emagrecemos. Portanto, é sinal que temos, não é, Carlos? É verdade, é verdade. Sinal que estamos alimentados. E está frio, não ajuda. 10 grausitos, é pouco. É, ontem à noite eram o quê? Eram quantos? Eram 9 ontem à noite. 9 graus, foi bom. Portanto, vamos seguir a comprar roupa, já percebemos. Mas pronto, vamos aguentando os casaquitos e tal, a coisa ainda aguenta, mas... Está um bocado agreste. Está difícil, está difícil esta parte da viagem, está complicado. Pronto, mas pronto, é só uma etapa, estão a ver, dias melhores virão e com a roupa mais quentinha e com o estômago em melhores condições, pronto. Esta é uma artéria muito importante, é a principal aqui da cidade, muito movimentada. Soubemos hoje que é o primeiro dia de aulas, não é, Carlos Batalha? É verdade. É verdade, hoje são os meninos que começam, porque começámos a ver muitas meninas com os pomponzinhos, com os colões branquinhos, os meninos engravatadinhos, muitos meninos novos. Que é isto, muito bem vestido. Então lá perguntámos e soubemos que hoje é o primeiro dia de aulas. Então os meninos aprontam-se todos para o primeiro dia de aulas. Não sei se isto se mantém, se este aprontamento se mantém. Mas e hoje... as meninas também. E as meninas também. Pronto. O Carlos e as meninas ver, e o Carlos. Olha, vamos ver. Todo lado, em Eu todo admito, lado. Né? A beleza do povo russo foi para as mulheres, porque os homens, minhas amigas, pá, sério, mas as mulheres são lindíssimas, os homens não têm graça nenhuma. É assim. O Carlos está encantado e, portanto, temos que bazar depressa daqui, ok? Bom, tchau, tchau, beijinhos, tchau, tchau, até à próxima.